Bike check da minha Hoop Naja 2016 cor branca. Pode ver o canote Pro Max, guidão Hoop Pub dourado 2016. Mesa da Zoom aí, ó, não foca. Mesa da Zoom, aro Hoop Urra, acho que é assim mesmo. Disco de essa partezinha aqui, ó. Esse é 160mm, o da frente e o de trás. Trocador de marcha normal da Shimano. Cubo traseiro da Hoop, da Hoop não, da minha bike é Shimano K7, né? E o da frente é Novatec. Freio da Shimano também. Suspensão hidráulica Cargo i5, 340mm, eixo de 20mm. Ela tá meio sujinha porque eu de um rolê de bike com ela hoje de tarde. Pneu Shayonga, acho que é Shayonga do Xing Ling. Banco, eu não sei que banco é esse, que não parece a marca. Pé de vela Shimano, né? E é isso. E a coisa aqui que eu uso, o bagulho aqui, da High One, que eu não sei se dá pra ver aqui, ó. Beleza? Bom, galera, no final do vídeo aqui, espero que você tenha gostado. Se você é novo aqui no canal, se inscreva aí embaixo, divulgue com os amigos, deixa o like aí e falou.